Hello, everyone. So we are live. How's everybody? Is everybody good? Good evening, people. Good evening, folks. Hello. Welcome to the third class. How are you today? Everybody okay? Good, great, wonderful, amazing, beautiful. So bad. How are you today? Please tell me right there for me. How's the audio? The audio is okay? The audio, my voice, the volume, is it okay? Please tell me on the chat. Type for me, please. Digitem para mim aí no chat, por favor, se o áudio tá bom, pra gente saber, ok? Tem um atraso aí entre, lembrando, tem um atraso entre o bate-papo e o vídeo, ok? Então, se eu demorar um pouquinho para responder, é por causa do atraso e porque eu estou lendo também as mensagens, ok? Vão digitando para mim aí. Lembrando aí que para digitar no chat, precisa estar inscrito no canal, ok? Clica lá no inscrever-se, inglês com Fabiano. Estou vendo o pessoal já escrevendo em inglês aí. Very good. Hello, Ricardo, Everson, Cristiele, Veleiro Marizia. Hey, yo, how's it going, man? Marilene, Leonardo, Valdirene, Romana, Priscila, Carlaine. Vamos esperar só uns minutinhos aí para chegar mais pessoas na live, ok? We have 14 people now. A gente tem 14 pessoas agora. 14 people, ok? Are you guys practicing with Duolingo? Estão praticando com Duolingo? Are you practicing with Duolingo? Did you do the homework? You do the homework, the activities of the class number 2? You do the activities? Fizeram atividades aí da aula 2? Ah, very good. Okay, so the audio is good. Very nice. Alexandre Fausto. Hello, Alexandre. Uzeda. Mr. Uzeda. Uzeda, let's play games tonight, Uzeda. I need to play some games, man. I need to relax. I am working a lot. Vamos só dar um minutinho aí para esperar o pessoal chegar, tá bom? Temos 14 people now, 14 pessoas agora. Aproveitem e enviem o link lá para os amigos de vocês. Convidem mais pessoas aí para participar também, não paga nada. Ainda vão aprender alguma coisa. Aqui a primeira aula foi bem básica. A segunda aula ontem foi também básica. Hoje a gente vai aprender uma coisinha bem importante. Vamos dar um passo mais além. Lembrando aí, para digitar no chat precisa estar inscrito, então se inscreve lá. Copiem um link aí, compartilhem com os amigos de vocês, compartilhem no WhatsApp, no Facebook, manda sinal de fumaça. Hoje estamos esperando aí 30 mil pessoas, tem 16, estamos quase lá. Yes, I did, Priscila fez os deveres, Leonardo fez, Ricardo fez, Everson fez, Cristiele fez. Very good. Valdirene, my first time here. Welcome to the class, Valdirene. Welcome to the class. Hello, Lucia. Very good, Lucia. Duolingo is excellent. Duolingo is very, very good. It's perfect. It's the best app. É o melhor app. Alexandre, where is the exercise? Where is the activity? Cadê o exercício? Eu tenho que fazer, cara. Hello, Marcos. Tem que fazer, hein? É, como eu sempre digo, nenhuma metodologia é completa, nenhum curso é completo, Duolingo não é completo. Então, vocês têm que complementar, tá? Então, tem que fazer um pouco Duolingo, tem que assistir filme, tem que assistir série, tem que traduzir letra de música, tem que ler texto, tem que traduzir texto, tem que falar, tem que bater papo, tem que fazer aula, tem que fazer curso. Quanto mais coisas vocês fizerem, mais rápido vocês vão aprender, tá? E daí uma coisa vai complementando a outra. Lembrando aí, para recapitular, né?
Eu já tinha falado que quando a gente aprende o idioma, a gente está basicamente memorizando palavras, aprendendo palavras, né? Todos os objetos, todas as coisas que a gente tem aqui ao nosso redor, a gente precisa aprender essas palavras no outro idioma, no idioma que a gente quer aprender, né? Tem camiseta, microfone, barba, pessoas, celular, todos esses objetos tem no Brasil, também tem nos Estados Unidos, também tem lá no Japão. Então vocês têm que decorar essas palavras no outro idioma que vocês estão aprendendo também. Quanto mais objetos vocês souberem, quanto mais palavras, mais coisas vocês souberem, mais vocês vão entender, mais vocês vão conseguir falar também, ok? Ah, teacher, como é que eu faço para entender 100% de um filme em inglês? Vocês têm que saber 100% das palavras que eles estão falando. Se vocês não souberem 100% das palavras, vocês nunca vão entender tudo. Vocês vão entender o contexto, claro, né? Porque a gente sempre entende. A gente nunca vai saber tudo, né? Mas a gente vai entender o contexto. Mas se quiserem saber 100%, vocês têm que saber 100% das palavras. Então, quanto mais palavras, mais coisas vocês vão entender. Como é que eu faço para aprender mais rápido? Sair do zero rápido e começar a falar mais rápido? Comecem com as palavras mais importantes do dia a dia. As palavras que a gente usa com mais frequência, ok? Sair, trabalhar, comer, beber, ir, vir, precisar, ter, querer, essas palavrinhas, ok? E com isso, rapidinho, a gente já consegue se comunicar, né? Como eu sempre digo, tem algumas palavrinhas aí no dia a dia que a gente usa com mais frequência e elas vão se repetindo nas frases para fazer frases mais complexas, maiores, né? Mas são apenas algumas centenas de palavras aí. Decorou essas palavras mais usadas do dia a dia, já se vira super bem. Pode viajar que vai conseguir se virar, ok? Não vai conseguir ter uma conversa fluente, claro, né? Mas vai conseguir se virar. Vai conseguir, sei lá, fazer o check-in no hotel, comprar coisa, pedir informação, dizer o que quer, né? A gente consegue se virar sempre. This exercise was more difficult. Foi mais difícil esse exercício? A ideia do exercício passado era para vocês formarem as frases, né? Então vocês é que tinham que montar, vocês é que tinham que pensar e falar. O próximo homework já vai ter várias frases lá e vocês vão traduzir elas também. Vão ser frases maiores e mais complexas. Hello, Sirlene. How are you, Sirlene? Everything okay? Life is good? I don't play tonight. I like to stay with my wife. English class is an exception. Ah, thank you, ma'am. This is very nice. Yes. Let's learn English tonight. Do you understand my English? I will speak only English, okay? No Portuguese tonight. Is that okay? Only English? Do you understand my English? Understand é o verbo entender, né? Vocês entendem meu inglês? Did you learn? Vocês aprenderam something new? Alguma coisa nova? The past classes? Nas aulas passadas? Nem que foi alguma coisinha assim, uma coisinha, vocês conseguiram aprender alguma coisa nova? Estão aprendendo? Ou vocês já sabiam tudo que a gente viu nessas aulas? Digitem aí no chat. Type on the chat. Did you learn something? Aprenderam alguma coisa? Yes, so. A lot. Muitas coisas. Um monte de coisas. A lot of things. Lembrando aí, a lot, um monte, né? Muitas, muitas coisas. Lembrando que à medida que eu for fazendo os exercícios aqui, procurem repetindo em inglês aí na casa de vocês, tá? Nem que seja mentalmente, se tiverem com vergonha de falar na frente de alguém, tá? Mas sempre tentem repetir, ok? Eu vou falando, quando eu falo alguma coisa em inglês, vocês imediatamente já repete aí, tá? Para ir praticando. Praticar a fala também. Vão digitando no chat, não se preocupem com erros, tá? Não se preocupem com errinhos, porque independente do erro, a gente sempre entende o que vocês querem dizer, a gente sempre entende, tá? Se vocês digitarem ali as palavras-chave, a gente já vai digitando, já vai entendendo. Se não souberem o que digitar, pensem em português, o que eu digitaria agora em português, ou o que eu falaria agora em português, e traduzam essa frase de vocês. Se não conseguirem traduzir, é porque falta palavra, então vocês têm que aprender palavra. Aí o que que vocês vão fazer? Vocês vão lá no Google, pesquisem no Google Tradutor mesmo, ah, como é que fala tal coisa? E daí vocês vão aprender uma palavra nova. Aí tentem levar essa palavra para frente, aprendendo, né? Começar a usar. Ok?
We have 25 people online now. A gente tem 25 pessoas. O que, que aconteceu? Está caindo o número. The first class, class number one, we had about 45 people. A gente tinha aproximadamente 45. The last class, last night, we had about 30-35 people. A gente tinha aproximadamente 30-35 na aula passada. And tonight, 25 people. Cada aula está caindo 10. Está ficando só os guerreiros aqui. No problem. Vamos lá. Nem que fique só uma pessoa, a gente vai fazer essas aulas até na sexta-feira, ok? Quem quiser aprender, aproveita aí. Quanto menos gente, né? A atenção maior vai ser de vocês. Mas compartilhem lá, porque é muito mais empolgante a gente ter bem mais gente, né? Também deixa o teacher mais contente, né? Vamos lá. Romana, yes, I learned. Very good, Romana. Marcos, a lot. Bastante coisa. Everson, yes, a lot of things. Estão aprendendo muitas coisas. Leonardo Zeda, a lot of things. Very good. Ó, o Ricardo está dizendo que ele já sabia o conteúdo porque ele já é aluno do meu curso. Então, o que eu estou fazendo com vocês aqui é o início do meu curso online lá. Então, ele já sabe bastante coisa. Bem legal. Claudia, hello, Claudia, good evening. The things are excellent. Things are very good, thank you. How about you, yourself? How are the things with you? Como é que estão as coisas aí contigo? Romana, we're strong. Nós somos fortes. Okay, we have 21 people. Remember, like the video, okay? Like the video. Dá um like lá no vídeo do teacher. Compartilhem com os amigos de vocês também. Chamem mais gente lá. Vamos lá, dá tempo rapidinho. Só copia lá em cima o link, cola no WhatsApp, convida um amigo. Se cada um convidar um amigo aí, né, a gente tem 21 pessoas, a gente vai ter 42, né? 42, se convidarem pelo menos um amigo. Vamos fazer uma pirâmide aí. Um amigo, cada um convida dois e cada dois convida mais dois. Depois eu passo o Pix para você depositar aí. Let's start. Vamos parar de enrolação. Let's start. We have 22 people now. Thank you for the like. We have 15 likes. A gente tem 22 pessoas. Passaram 15 minutos. Já passaram 12 minutos. Temos 15 likes. Vamos começar a aula, né? Vamos fazer uns exercícios. Então, para recapitular, ok? Recapitular. Então, nas aulas passadas, a gente viu algumas palavras muito importantes do dia a dia, né? Por exemplo, want, que é querer, I want, eu quero, you want, você quer, então eu quero isso, eu quero aquilo, que já é uma palavra muito importante, usada com muita frequência, né? Em todos os idiomas, né? No português, no inglês, a gente fala eu quero aqui no Brasil, também a gente fala eu quero lá nos Estados Unidos, tá? Então, uma das palavras mais importantes do dia a dia, o querer, o verbo querer. A gente viu também need, que é precisar, né? I need help, eu preciso de ajuda. I need money, eu preciso de dinheiro. I need information. I need a hotel, eu preciso de um hotel, né? Vimos a palavra importante também, que é o a, uma, né? A hotel, a bus. Com isso aí já faz muita coisa, né? I need a bus, I need money, I need a hotel. Que a gente já consegue dizer tudo que a gente precisa, né? Então, é uma palavra super importante. É importante que vocês vão montando essas frases, tá? Lembrando que vocês podem fazer esse exercício de cabeça, mentalmente, no carro, no trânsito, no banheiro, durante o banho, né? Vão pensando e vão montando frases. Oh, I need, o que é que eu preciso? I need a new car. I need a lot of money. Preciso de muito dinheiro. I need new friends. I need a new house. I need a big house. I need, I don't know, a dog. Eu preciso de um cachorro, qualquer coisa, ok? I need money, I need information, I need a hotel, I need a bank, I need a supermarket. Com isso aí, vocês já conseguem pedir informação nos Estados Unidos. Um verbo só, need, ok? Vocês já conseguem se virar, conseguem dizer tudo que vocês precisam. Preciso de dinheiro, de informação, eu preciso de um hotel, preciso de um táxi, preciso de um Uber, preciso do aeroporto, de um restaurante. Ok? É só ir misturando as palavras, ok? Hafs. Katia. Hello, Katia. Hello, Samili. Welcome to the class, Samili. Samili, you are late, Samili. What happened? O que aconteceu que está atrasada para a aula?
Ok? Então, a gente viu na aula passada o verbo want, querer, need, precisar, use, que é usar, go, que é ir, né? Ir ao supermercado, go to the supermarket, go to the pharmacy, go to the hospital. O que mais que a gente viu? Talk to, que era conversar com. Ok? Talk to, conversar com. O que mais? O love, né? I love pizza, I love coffee, I love black coffee, I love chocolate. Vimos o verbo like também, né? I like pizza, I like chocolate, I like hot dogs, I like my friends, I like my family, I like my father, I like my dogs. Olha só, né? Uma palavrinha a gente monta um monte de coisa. Essa é a idade, a ideia, a idade. Ok? A gente viu também o verbo watch, né? Assistir. I watch films every day. Eu assisto filmes todo dia. I watch films with my friends every day. Com meus amigos. Lembra as palavrinhas-chave? With, com, o, a, os, as. The dog, the house, the film. With, com, uma, era o a. Ok? Só recapitulando bem rapidamente aqui. I was working, Katia. I was working too, Katia. I was having classes, and now I'm having classes again. I am working more. I need a woman, Ricardo. Oh, quem tiver solteiro aí, oh, single ladies, the single girls. Ricardo needs a woman. Vou fazer um Tinder live aí, ó. Oh. Quem tiver solteira, manda uma mensagem in English pro Ricardo lá, ó. Ok? A gente viu go out também, né, Priscila? Verdade. Go out, sair, né? Go out with my friends, sair com meus amigos. I go out every day. Eu saio todo dia. I go out every weekend. Eu saio todo final de semana. Ok? I go out on Saturdays. Eu saio nos sábados. A gente vai continuar com a mesma ideia, tá? Então, a gente vai montar um monte de frases, só que hoje a gente vai aprender algo bem importante para deixar essas frases maiores, mais complexas, e algo muito, muito importante que muita gente não se dá conta, ok? Inclusive, muita gente fez o exercício da aula passada e tem um errinho, que é bem comum, bem normal, não tem problema porque a gente sempre entende, né? Mas a gente vai corrigir hoje. Então, depois da aula de hoje, vocês vão voltar no exercício passado e vocês mesmos vão corrigir. Então, vocês vão pegar uma caneta vermelha, vão lá no exercício de ontem, e vão corrigir. A gente vai falar sobre isso hoje, ok? I need money, Sirlene. I need money too, Sirlene. Ok. Então, hoje a gente vai falar... Ah, lembra de uma coisa? Como é que fala para? Uma das palavras mais importantes do inglês. Top 10, assim, né? Para. Como é que fala para? Eu vou para o banco. Eu vou para o supermercado. Eu vou para minha casa. Para, lembra? Digite aí no chat para mim. Lembrando que para digitar no chat, precisa ser inscrito no canal, ok? Everson, to, very good. Então, to é o para, ok? Vamos ao to, perfect. Katia, Leonardo, very good. Esqueçam for por enquanto, tá bom? For também pode ser o para, mas muitas vezes ele é usado como por, né? Espere por mim, eu faço por você. Às vezes, até tanto faz usar o to e o for, tá? Mas, assim, 99% das vezes, ou 90% das vezes no inglês, a gente usa o to para dizer para, ok? Então, a gente vai usar o to. Esqueçam o for, ok? Então, o to é o para. Hoje, a gente vai ver mais um detalhe sobre o to. O to tem uma outra função no inglês também, ok? Ele serve para separar verbos. Já vou explicar melhor, ok? Então, no português, a gente tem uma coisa chamada infinitivo. O que é infinitivo? É o verbo, as ações, terminadas, as palavras terminadas em ar, ir. Por exemplo, amar, trabalhar, precisar, voltar. Tá vendo? Termina com ar. Sair, ir, vir, terminado em ir. Querer, ter, que mais? Fazer. Tudo terminado com ir. Então, ar, ir. Ar, ir. No português, quando as palavras terminam com ar, ir, a gente diz que essa palavra está no infinitivo. É como se ela estivesse no infinito, né?
ela não encaixa com ninguém. Por exemplo, vocês não falam eu amar, tu amar, nós amar, eles amar. Tá vendo? Não encaixa. É como se a palavra tivesse no infinitivo. Então, a gente também tem isso no inglês, tá? Só que no inglês a gente não vai colocar ar, ir atrás das palavras, né? Isso é algo do português. Para fazer isso no inglês, a gente coloca o to na frente. Então, o to, ele tem uma segunda função, tá? Ele não vai ter tradução nesse caso. Ele só está me dizendo, ó, essa palavra está no ar, ir, está no infinitivo. Já vou explicar por que que isso é importante, ok? Então, por exemplo, ali, ó. Ali no chat eu digitei para vocês, ó, to go, ir, ok? To use, usar. To buy, comprar, ok? Então, agora, a partir de agora, quando vocês usarem dois verbos, duas ações, por exemplo, eu preciso ir, eu quero comer, eu tenho que beber, eu preciso usar. Vocês estão vendo? São dois verbos, duas ações. No meio, a gente vai ter que encaixar o to, ok? Então, por exemplo, I need to go, eu preciso ir. I need to use, eu preciso usar. I need to buy, eu preciso comprar. I want to eat. Eu quero comer. I want to drink. Eu quero beber. Isso é só uma gramática, tá? Então, esse to. Deixa eu escrever um outro exemplo. Ó, eu escrevi lá no chat, ó. Eu quero comer. Vocês estão vendo que essa segunda palavra, o comer, termina em er? Então, toda vez que eu tiver dois verbos no português, o segundo sempre vai acabar em ar, ir. Eu quero comer. Eu quero ir. Eu quero andar. Eu quero sair. No inglês também vai acabar com infinitivo, né? Ar, ir. Só que no inglês não se coloca ar, ir. Para fazer isso no inglês, se coloca o to na frente. Então, esse to, ele não vai ter tradução. Ele só está me dizendo que esse verbo está no ar, ir, que a gente chama isso de infinitivo, ok? Então, o to também tem a função de fazer infinitivo. Então, vai ser a primeira gramática de vocês, tá? Ah, teacher, está muito complicado, está muito esquisito, não estou entendendo. Tá bom, tem dois verbos, duas ações. Enfio o tu ali no meio. Ok? Isso, olha lá, o Marcos já começou a botar exemplos, Kátia também. Olha lá, ó, a Kátia escreveu, Kátia Vegas, I need to go. Eu preciso ir. I need to go, ok? Esse to, nesse caso, não se traduz, tá? Ele tá ali para separar os verbos, né? Para fazer infinitivo do go, ir. To go, ir. I need to go. Marcos de Mello escreveu, I want to go. Eu quero ir. I want to learn English. Eu quero aprender inglês. Romana escreveu lá. I want to eat salad. Eu quero comer salada. A Cristiele. I want to eat a meat sandwich. Eu quero comer um sanduíche de carne. Fernando, posso falar I went eating? Não, seria melhor tu falar I went to eat. Tipo, eu fui comer. I went to eat. Né? Pra isso, a gente coloca o to na frente para ficar comer, cair, pular. Ok? Rosemary, I want to eat. Eu quero comer. Food é comida, não é comer, tá? Tu não pode falar eu quero comer e daí. Dá nem para conjugar. Eu quero comer. I want to eat. Tu pode falar assim, ó, I want to eat food, que é eu quero comer comida. Ou I want to drink, eu quero beber. Everson colocou lá, ó, I want to make a cake. Ok? Fernando, concentra, Fernando. Coloca um to no meio das palavras. I want to eat, Fernando. Esse caso aí que tu tá tentando falar, Fernando, ele só serve em algumas situações, tá? Nessa situação que tu tá colocando, não serve, tá? Vamos concentrar aqui, vamos focar em praticar o que a gente tá fazendo agora, ok? Então vamos lá. Lembrando, depois desse tu tem que ser um verbo, uma ação, comer, cair, pular, precisar, usar, ok? Escreva exemplos para mim lá, então. Vamos lá. Eu quero comer, eu quero beber, eu preciso. Não precisa ser só com want, tá? Pode ser com outro verbo. Eu preciso, I need to go, I need to eat, I need to take a shower, tomar um banho, I need to wash my hands, I need to drink beer. I want to eat pizza. I want to eat a sandwich. I have to. Eu tenho que comer. I have to eat. I have to drink. Ok?
Ó, Leonardo Zeda colocou lá, I want to eat ice cream. Vamos lá, todo mundo colocando exemplos para mim, com dois verbos, duas ações, tá? Comer, beber, cair, pular, usar. E o to no meio. Coloquem ali para mim. Kátia, they need to help us. Eles precisam ajudar-nos. Very good. Marilene, olha lá, I want to go to work. Presta atenção lá no exemplo da Marilene, ó. Tá faltando mais um to, olha só que interessante. Vou escrever para vocês, ó. Olhem esse exemplo que eu acabei de escrever. I want to go to work. Por que que tem dois to's? Estão vendo o exemplo lá do teacher? Eu quero ir. Então, o primeiro to é para fazer o ir, né? Eu quero ir, para separar os dois verbos, tá? E o segundo é o para. Eu quero ir para o trabalho, né? I want to go to work. Tem que ter os dois to, sim, porque o primeiro é a gramática, né? A regrinha para separar os dois verbos. E o segundo é o para. Então, normal, tem que ter o para. Você não pode emitir o para do inglês, tá? É o to, ok? Já vimos isso. Palavra top 10 importante do inglês, assim, o to, o para. E daí, por isso que ele é tão importante, porque ele também serve para separar os verbos, tá? Ele tem duas funções, ok? Valdirene, I want to eat fries. Very good. Marcos de Mello, I like to see videos. Vejam os exemplos dos amigos de vocês aí também, dos colegas, tá bem legal, ó. I want to eat ice cream. I want to go. Alexander, very good. Eu quero ir. They need to help us. O Ricardo perguntou: I want to milk. Eu quero leitar? Não. Se tu quer falar eu quero leite, é I want milk. Porque é uma coisa, né? Coisas, objetos. Aí tu não precisa do to. Ok? Vocês não precisam colocar um to, depois do like. Se vê um objeto, uma coisa, né? O to é só quando vem um outro verbo, tá? Uma ação. O que que é verbo? É ação. Tudo que dá para conjugar. O que que é conjugar? Vocês pegam assim, ó. Eu vou, tu vais, nós vamos, eles vão. Tá vendo? Esse vai, vou, vamos. Isso é a conjugação, ok? Isso, se der para fazer isso, quer dizer que isso é um verbo, é uma ação, ok? Então, vocês só podem colocar o to na frente das palavras que são verbos, ações. Lauro, I want to drink coffee. Eu quero beber café. Samile, I need to drink beer. Eu preciso beber cerveja. Me too, Samile. I want to drink beer. Valdirene, I want to eat fries. Marcos, ah, very good, Marcos. We need to drink a chopp together. Nós precisamos beber um chopp juntos. Very good. Só um detalhe: chopp em inglês não é chopp. Ah, chopp em inglês é draft beer. Draft beer, ok? Draft beer. I need to eat sandwich and drink beer. Very good, Samili. Everson, I want to play video games with my friends. Very good. I like to drink a lot of water. Leonardo, very good. We want to study. Nós queremos estudar. I need to go now, Priscila. Eu preciso ir agora. You have to go to your office. Você tem que ir para o seu escritório. Very good. Very good. Reparem que a gente não precisa do de e nem do que em inglês. Por exemplo, eu tenho que ir. I have to go. Se coloca o to, não precisa do que. Eu tenho que ir. Não precisa desse que, tá? I have to go. Porque no inglês, no meio dos dois verbos, é o to que se coloca. Okay? Então não precisa nem do de. Nem do de, nem do que. Ok? Bem mais simples, ok? Tem dois verbos em fio lá no meio. Agora eu sei que tá difícil, tá confuso, mas depois isso aí, porque agora vocês estão pensando palavra por palavra, né? Mas como eu sempre falo, depois vai virar um bloco, uma coisa inteira na cabeça de vocês. I need to go. Tipo assim, eu preciso ir ao banco, eu preciso ir para a farmácia, eu preciso ir para o supermercado. I need to go to the supermarket. I need to go to the bank. I need to go to the pharmacy, I need to go. Repitam aí, ó. I need to go, I need to go. Conecta, tá? I need to go to the bank, ao banco. I need to go to the pharmacy, eu preciso ir à farmácia. I need to go to my friend's house, para casa do meu amigo. Aí eu preciso ir. I need to go, I need to go. I need to eat a sandwich. I need to eat
a cake, I need to eat, food, I need to eat, a hamburger. Então, em vez de pensar, né, I need to eat, tudo isso com o tempo vira um bloco, tá? É por isso que os exercícios do teacher têm um monte de frases e é bem repetitivo, justamente para a gente praticar isso, ok? I need to go to the gym. Very good, Romana. Eu preciso ir para a academia. I need to go to the gym. Draft beer. Very good, Marcos. Yes. Sirlene, Lau. I need to go home. Entre o need e o go, tu tem que colocar um to, tá? Por gramática, tá? Não tem tradução, mas tem que colocar, tá? Eu preciso ir para casa, né? I need to go home. Com a palavra home, não preciso do to, tá? Go home já é ir para casa. Go home, ir para casa. Ah, mas por que não tem um to nesse caso? É assim que é. Decorem assim, tá? Go home, ir para casa, ok? I need to go home. Eu preciso ir para casa. I want to go home. Eu quero ir para casa. I have to go home. Eu tenho que ir para casa. I have to go sleep tonight. Lauro, tu poderia tirar o go, Lauro. Pode falar, I have to sleep tonight. Eu tenho que dormir hoje à noite. Em vez de falar, eu tenho que ir dormir, pode falar, eu tenho que dormir. I have to sleep. I need to see my sister and charge my money. Problemas, hein, Cristiele? Eu preciso ver a minha irmã e cobrar o meu dinheiro. Só não escreve o nome dela aí, tá? I need to go to the shopping to buy new clothes. Very good, Everson. Ah, mais um detalhe aí, pessoal. Shopping em inglês não é shopping. Shopping em inglês se fala shopping mall. Tem que ter a palavra mall, ok? Vou escrever no chat para vocês. Shopping mall ou só mall, ok? Shopping não é shopping. A gente usa errado no português. Shopping é fazer compras. Se fala shopping mall ou somente mall, ok? Vou fazer um exercício bem básico com vocês, bem rapidinho, só para ver se vocês entenderam, tá? Digitem para mim. Eu vou escrever aí no chat, ó. Traduzam isso para mim. Bem fácil, ó. Eu quero comer. Só isso. Vamos lá. Todo mundo digitando. Bem rapidinho. Eu quero comer. Tá? Tem dois verbos, duas ações. Querer e comer. Então, no meio tem que ter o to, ok? Coloquem aí para mim. Eu quero comer. Essas meninas já estão fazendo rolo. Olha as fofocas aí, hein? Gossip. Gossip é fofoca em inglês, tá? Gossip girls. As fofoqueiras, né? Let's go. Ricardo, I want to eat. Samile, correct. Leonardo, Romana, Cristiele, Everson, Sirlene, Carlane, Marilene, Kátia. I want to eat, I want to eat, I want to eat. Very good. Lembrando, ó, o I, eu em inglês é sempre maiúsculo, hein? Sempre, ok? Sempre maiúsculo. Pode estar na frente da frase, no começo, no meio. I want to eat. Beleza, entenderam, né? Então, no meio de dois verbos, tem que colocar um to. Não tem tradução, só para por gramática. Mais um exemplo agora, vamos lá. Eu quero beber. Mesma coisa. Eu quero beber. Alexandre Fausto, very good. Valdirene, very good. José, very good. Lauro, very good. Next example. Eu quero beber. Mesma coisa, dois verbos, coloca o to lá. A gente só vai praticar isso aqui, tá? Porque depois o bagulho vai ficar doido. Nós vamos fazer frases bem grandes depois. I want to drink. Isso. Então, esse é o errinho que muita gente cometeu no exercício passado, tá? Usaram dois verbos, que é comum, normal, né? Só que daí no meio não colocaram o to, porque eu não tinha falado disso ainda. Então, depois vocês vão voltar lá no deveres antigos de vocês. Vocês vão escrever o to no meio de todas as frases que tiverem dois verbos, tá? Só os que têm duas ações, tá? Não vão começar a enfiar o to em tudo quanto é lugar aí. I want to drink, Cristiele, Marcos, Amílis, Sirlene, Ricardo, Uzeda, Everson, Valdirene, Carlane, Marilene, Kátia, Alexandre, José. Perfect, excellent, excellent. Another example. Next. Let's go. Eu quero andar. Andar ou caminhar. Eu quero andar. Eu quero caminhar. Vamos lá. Mesma coisa. Digitem para mim.
Vamos lá, bem rapidinho para a gente fazer vários exercícios aqui hoje. Let's go. Depois a gente vai fazer frases bem compridas. Eu quero andar, quero caminhar. Very good, Priscila. I want to drink water and eat salad. Lembrando aí, ó, para vocês pronunciar, porque a gente não pronuncia palavra por palavra, né? A gente não fala I want to drink water, né? A gente fala conectando. Então, um exercício que vocês podem fazer é conectar de duas em duas, ou três em três, ou quatro em quatro palavras, tá? For example, deixa eu pegar o exemplo lá da Priscila. I want to drink water, I want to drink water and eat salad, I want to drink water and eat salad, ok? Então, em vez de falar I want to, eu falei I want to drink water, ok? Are you repeating? Repeat in your house, ok? Very good, guys. Leonardo, Carlani, Romana, I want to walk, I want to walk. Very good. I want to walk. Perfect. É, Marcos de Mello escreveu lá, I want to speed. Speed é velocidade, tá, Marco? É walk. Dá uma olhada no, nos comentários dos amigos de vocês aí, ó. Walk. Walk, caminhar ou andar. É, are you taking notes? Vocês estão anotando? Are you taking notes? Estão anotando aí? Então, anotem essas coisas, tá? Anote os exemplos, palavras-chave. I want to walk and jump. Ó, eu quero caminhar e pular. I want to walk and jump. Ok, next example. Let's go. Já fizemos com antes, vamos fazer com precisar. Eu preciso dormir. Mesmo esquema, vamos lá. Eu preciso dormir. Escrevam para mim. Let's go. Eu preciso dormir. I need to sleep. Very good, Samili. Pronunciation. I need to sleep. I need to sleep. Repeat. I need to sleep. To sleep. Vocês não podem falar to sleep, tá? Não é sleep. Não tem um i, ok? É um S mudo. Sleep. Sleep. School. School. Escola. Né? Porque o brasileiro tem o costume de falar school, sleep. Não pode puxar esse i, tá? O som começa com S, igual um gás vazando, né? Sleep, school, ok? Aí soma com to. To school, to sleep, to. To school, to sleep. I need to sleep. Perfect, very good, guys. Todo mundo escrevendo corretamente. Very good. Another example. Você precisa ir. Agora não é eu, tá? Agora é você. Você precisa ir. Mesmo esquema, vamos lá. Vocês estão entendendo o que está acontecendo aqui, né? Então, nas aulas passadas, a gente só trabalhou com uma ação, um verbo, uma palavrinha. Agora, a gente está colocando duas ações, dois verbos juntos, tá? Então, antes do segundo, tem que ter o to ali, ok? Só se for ação, só se for verbo, tá? Se não for um verbo, não precisa colocar um to. O que é verbo, o que é ação, tudo que dá para conjugar. Comer, eu como, tu comes, nós comemos. Ah, então comer é verbo. Cadeira, eu cadeiro, tu cadeiras. Não, cadeira não é verbo, ok? São ações. Palavras geralmente terminadas com ar, ir, né? Comer, beber, andar, falar, dormir, sair. You need to go. Very good. Pronunciation, connect, need to. Não pode falar need to, tá? Não tem o i depois do need. É bem mudo, ó. Need. Aí conecta com to. Need to. You need to go. Repeat. You need to go. You need to go. Are you guys repeating? Yes? No? Are you repeating? You need to go. You need to go. Né? Quando a gente escuta um americano falar, eles falam assim. You need to go. Fala aí. You need to go. Next example. Pay attention, preste atenção. Eu tenho que ir. Não precisa do que. O que vai no meio de dois verbos no inglês é o to. Então, no lugar desse que ali é o to, tá bom? Não, ignorem aquele que. Vamos lá, traduzam aí para mim. Eu tenho que ir. Let's go.
I have to go. Very good, Samile, Ricardo, Leonardo, Katia. I have to go. Cristiele, Priscila. I need to go to the supermarket. To buy food. Ah, faltou mais um to lá, Priscila. Eu preciso ir para o supermercado para comprar comida. To buy food, ok? Tem que ter, não pode esquecer. Não pode comer o para. Sempre se traduz o para em inglês, tá? Sempre tem. É o to, ok? Quase sempre, né? I need to go. Carlane, Marilene, Cristiele, Alexandre Fausto, Marcos, Anísio, Valdirene, José, never give up. Everson. I have to go. Eu tenho que ir. I have to go. I have to go. Repeat. I have to go. I have to go. Ok? I have to go. Very good. Next. Eu tenho que dormir. Mesmo exemplo. Ignorem o quê? Não preciso do quê. No meio de dois verbos em inglês é o to. Let's go. Eu tenho que ir. Eu tenho que dormir, perdão. Não, não. Eu tenho que dormir, não é? Eu tenho que ir dormir. Eu tenho que dormir. Esquece o ir, ok? I have to sleep. Isso. E a pronúncia vocês têm que conectar. To sleep. To sleep. To sleep. I have to sleep. Repeat. I have to sleep. I have to sleep. I have to sleep. Ok? I have to sleep. Very good. Next example. Nós temos que dormir. Agora é nós. Lembra como é que fala nós, né? Todo mundo sabe. Tem a música do Queen bem famosa. Nós somos os campeões, meu amigo. We are the champions, my friend. Nós temos que dormir. Ricardo, very good. É ter que dormir, não é precisar. É o ter, é o verbo ter. Have, não é need, tá? Se fosse nós precisamos dormir, aí sim seria o need. Nós temos que dormir. We have to sleep. The pronunciation, we have to sleep. We have to sleep. Ok? Repeat. We have to sleep. Next example. Eles têm que beber. Eles têm que beber. Eles ou elas. Lembra como é que é eles ou elas em inglês? Eles têm que beber. O verbo tem é do verbo ter, né? Eu tenho, temos. Isso que é o legal no inglês, né? Não fica mudando. Tu não fala nós revamos. Igual a música do Mamonas Assassinas, né? Money que é good e nós não have. Se nós revasse, nós não tava aqui orcando, né? They have to drink. They have to drink. They have to drink. Very good, Ricardo. Samile, Kátia, Cristiele. Lauro, they. Ah, tá. O Lauro fez o exemplo lá anterior. Correct, Lauro. Very good. Very good. They have to drink. They have to drink. Repeat. They have to drink. They have to drink. Não é they, tá? They. Tem aquele som do TH, né? Se não conseguirem falar por agora, falam com D mesmo, não tem problema. Porque é o som mais parecido que a gente tem, né? They, they. They have to drink, ok? Another example. Exemplo maior agora. Eu gosto de beber cerveja todo dia. Vamos lá. Eu gosto de beber. Não preciso do de. No meio de dois verbos é o to que vai, tá bom? Eu gosto de beber. Então, é o to que tem que colocar ali no meio. Então, não precisa nem do que nem do de no meio de dois verbos. É o to, ok? Eu gosto de beber cerveja todo dia. Let's go. Vamos começar a fazer frases maiores agora, ok? Vamos ver. Eu gosto de beber cerveja todo dia. I like to drink beer every day. I like to drink beer every day. Repeat. I like to drink beer every day. I like to drink beer every day. I like to drink beer
Every day. Não, Ricardo, a gente não vai falar de rechite nessa aula ainda, tá? I like to drink beer every day. Very good. Acho que tá todo mundo digitando certinho, né? Bem legal. Very good, guys. Very good. Very good. Ok? É isso aí, pessoal. É só aprender mais palavras novas agora e misturando, tá? Aprendam mais verbos, as palavras mais usadas do dia a dia. Vão misturando, vão enfileirando. Com isso aí, agora vocês podem fazer muita coisa complexa, tá? Next example. Next example. Eu quero assistir um filme agora. Eu quero assistir um filme agora. Let's go. Today's hot, Silene. Today's very hot. It's crazy hot. Loucamente quente, né? Tá demais. Eu quero assistir um filme agora. I want to watch a movie now. I want to watch a movie now. Very good, Ricardo. Very important. Movie, not move. Não é move, não é com V mudo, tá? É movie, a pronúncia, tá? Movie. I want to watch a movie now. Movie. Ou film, pode ser film também. Ó, o Marcos colocou lá. I want to watch a film now. Marcos, faltou o to entre o want e o watch, tá? Que são dois verbos, duas ações, tá? Tem que colocar um to ali no meio por gramática, tá? Não tem tradução, mas tem que colocar, tá bom? Esse to serve para fazer o assistir. Assistir, cair, pular, andar. Esse ar, ir. Então, se coloca o to na frente para fazer isso, tá? I want to watch a film now. Ou I want to watch a movie now. Tanto faz, tá? Film or movie. Very good. Excellent. Very good. Next example. Nós precisamos comer todo dia. Let's go. Nós precisamos comer todo dia. Digitem aí para mim. Vamos lá, vou esperar vocês digitarem aí. Lembrando que tem um atraso aí, tá? Se eu demorar para responder, é porque tem um atraso entre o chat e a conexão do vídeo. Ele está quase terminando a aula, tá? Não saiam ainda aí, não. Aproveitem, já ficaram aqui até agora, né? Vamos terminar. Let's go. Nós precisamos comer todo dia. We need to eat every day. We need to eat every day. Repeat. We need to eat. We need to eat every day. We need to eat every day. Are you repeating? Ok. Vocês estão reparando que a gente conecta o need com o to? Need to. We need to. Então, vocês não podem falar need to. Não tem um som de i depois do need. Olha como eu como o som. Need, need, need. Quando for fazer o de, ele cola no céu da boca, a língua, né? E trava ali. Need, need. Não deixa o de sair. Need to. Need to eat every day. Oh, next example. Next example. Olha o tamanho da frase. E não tem nada de difícil, tá? É só olhem palavra por palavra e vão escrevendo, para não esquecer nenhuma palavra, tá? Eu tenho que ir para minha casa com você. Eu tenho que ir para minha casa agora com você. Tem um agora ali que eu esqueci. Lauro, faltou o to, hein? We need to eat. Lembra? Dois verbos. Ah, teacher, mas e se eu esquecer o to? No problem, no problem. They will understand. Eles sempre vão entender, tá? A gente sempre, sempre entende. Por isso que a gramática,
não é o mais importante. O importante é vocês terem palavras, vocês saberem as ações, os verbos, as coisas, os objetos, tá? Não é a gramática, é saber palavra. Quanto mais palavras vocês souberem, mais coisas vocês vão entender. Então, lembrando, daqui em diante, para o resto da vida, o que vocês têm que fazer para aprender idiomas é decorar palavra em qualquer idioma, ok? Pode ser alemão, francês, não interessa. É aprender, acumular palavras. Vamos ver se já saiu lá. Eu tenho que ir para minha casa agora com você. I have to go to my house now with you. I have to go to my house now with you. Repeat. I have to go to my house now with you. I have to go to my house now with you. Vamos corrigir ali, ó. Vamos ver. Go to my house now with you. Very good, Ricardo. To go to my house now with you. Valdirene, very good. To go to my house with you now. Leonardo, very good. To go to my house now with you. Samili, very good. To go to my house now. É, só faltou o now ali, Marcos. Só esqueceu. No, no problem. Very good, Marcos. Marcos de Mello. I need to go to my house now with you. Ah, Romana, eu tenho que ir. Não é eu preciso. Eu tenho, I have, ok? É claro que o sentido da frase dá no mesmo, né? Não tem problema. Só que aqui eu especifiquei eu tenho, né? Okay? Eu tenho, I have, eu preciso, I need. Ó, Sirlene, I want to go to my home. Or I want to go to my house. Ou então tu tira o my, I want to go home right now. Agora mesmo, I want to go home right now. House or home? Very good question, Fernando. Fernando está perguntando, e aí, é house ou home? Tanto faz, ok? Geralmente, a gente usa a palavra home como se fosse lar, ok? Meu lar, minha casa. E a palavra house como se fosse o objeto físico, a casa mesmo em si, ok? Dependendo da situação, tanto faz. Muitas vezes a gente fala go home porque é mais rápido do que falar go to my house. Porque a palavra home, ela é direta, não precisa do to. Ok? Go home. Let's go home. Vamos embora. Vamos para casa. Let's go home. Se fosse a palavra house, tem que falar let's go to my house. Para minha casa. A palavra house, ela tem que, precisa de complemento. Para minha. E a palavra home não precisa. Go home. Ok? E é claro que a gente geralmente fala o que é mais curto, né? Mas tem que saber as duas situações. Next, next, next. Let's go. Next example, let's go. Next example, nós temos que ir para o banco todo dia. Prestem atenção nessa frase. Olhem palavra por palavra e vão traduzindo. Porque eu sei que tem gente que vai esquecer de um detalhe. Então, confiram antes de enviar. Presta atenção nisso aí, hein? Bem importante agora. Os últimos exemplos, hein? Bem importante. Nós temos que ir para o banco todo dia. Lembrando que não precisa do que e nem do de. No meio de dois verbos é o to que vai, ok? We have to go to the bank every day. We have to go to the bank every day. Ricardo, very good. Samili, very good. We have to go to the bank every day. Leonardo Zeda, very good. We have to the bank. É, Kátia, faltou ali uma coisinha, né, Kátia? Por isso que eu falei, tem que prestar atenção. É igualzinho em português, tá vendo? Mas é, as mesmas palavras, os mesmos verbos. É só trocando palavras. Só ver o que está faltando. Ah, qual é a palavra que vem depois? Nós. Nós é we. Temos. Temos é have. Ir. Ir é go. Eu sei que tem que botar o to ali no meio. Para. Para é o to. O banco. The bank. Every day. Lembrando que é temos, tá? É o have. Vocês estão confundindo ter e o precisar. O ter é have. O need, precisar. É claro que essa situação aí tanto faz um ou outro, né? Mas o ter é o have, tá? We have to go to the bank every day. Very good. Silene, Lauro, Marcos, Alexandre, Everson, Valdirene, Augusto, Cristiele.
Marilene, Kátia, very good, excellent. Isso, então agora o que que está acontecendo ali? Ó? Se vocês repararem, Marilene, está faltando um to. We have to go to the bank every day. Então tem dois to's nessa frase agora. O primeiro é para separar os dois verbos, né? É a gramática. E o segundo é o para. Então tem dois to. Ah, teacher, mas fica to go to? Sim, normal. O primeiro é a gramática, o segundo é o para. Tem que ter. Ok? To go to. É assim mesmo, tá? To go to. Next example. Escrevi lá o próximo exemplo. Next example. Eu tenho que ir para o hotel hoje. O mesmo esquema, tá? Vai ter o to go to ali, ó. To go to, to go to, to go to, to go to. Fique com essa estrutura na cabeça de vocês, tá? To go to, to go to, to go to. Lembra que eu falei? No início a gente traduz palavra por palavra. Mas depois, com prática, de tanto montar frase, de tanto falar, vai virar um bloco na cabeça de vocês. To go to, to go to, to go to. Então vai ter o. Tem um to go to nessa frase aí, ó. Vamos ver. Eu tenho que ir para o hotel. O hotel, não esqueçam do o a, os as, é o the. We have to go to the hotel today. I have, I'm sorry. I have to go to the hotel today. I have to go to the hotel today. Vamos ver quem está acertando ali, ó. I have to go to the hotel today. Samili, very good. I have to go to the hotel. Ricardo, ok, very good. Cristiele, I have to go to the hotel today. Valdirene, I have to go to the hotel today. Katia, I have to go to the hotel today. Leonardo, I have to go to the hotel today. É hotel, tá? Não é hotel, é hotel. I have to go to the hotel today. Repeat. I have to go to the hotel today. Beautiful. Excellent. Very good, Alexandre. Very good, Marilene, Everson. Excellent, excellent, excellent. Another example. Vamos lá, estou sempre colocando uma palavrinha nova aí, ó. Agora a gente tem a palavra amanhã. Quem não souber como é que fala amanhã, abre o Google Tradutor. Procura lá no Google Tradutor. Ah, teacher, pô, mas pode usar o Google Tradutor? Claro que pode. Por que que não? É proibido? É crime? Vocês têm que tomar cuidado, gente, para não se sabotar, tá? Eu vejo que de vez em quando tem pessoas que não querem usar o tradutor. Aí fica sem aprender, porque não quer consultar o tradutor para aprender a palavra e acaba não aprendendo. Ok? O próprio pessoal se sabota. Gente, usem e abusem do tradutor. Tudo que vocês fizerem soma, todo contato com o inglês soma, tudo ajuda, ok? Não deixem de usar. Cuidado com esses professores que falam, ah, não pode traduzir, não pode usar o Google Tradutor. Cuidado. Quanto mais atalho vocês procurar, mais distante vocês vão ficar, vão estar do objetivo de vocês. Não procurem técnica mirabolante, foca no essencial. Aprender palavra, começando com as mais usadas do dia a dia, as mais importantes, e montar frase. Ah, teacher, eu consigo entender, mas eu não consigo falar. Bom, se vocês sabem um monte de palavras, pensem, traduzam, vai colocando a palavra para fora que vocês conseguem falar sim, tá? Se tiver travando, é porque vocês não sabem o que querem falar. Então vocês têm que pensar com calma, ah, o que eu quero falar? Eu preciso ir para o aeroporto hoje. I need to go to the airport today. Tudo isso vocês já sabem fazer, tá? Vocês estão fazendo isso excelentemente, excelentemente. Elas têm que ir para o aeroporto amanhã. Vamos ver. Eles e elas no inglês é they, é a mesma coisa, tá? Mas como é que eu vou saber se é eles ou elas? A gente sempre sabe, tá? Na situação a gente sempre sabe. They have to go to the airport tomorrow. Pronunciem the airport com som de i, tá? Porque é mais fácil. The airport. É mais fácil de conectar, ó. The airport. Em vez de falar the airport, falem the airport. Pega essa manha aí, ó. Geralmente quando começa com som de A e U, a gente não fala the, a gente fala the office. Repeat. The office. The airport. The apple, a maçã.
the apple, the orange. É mais fácil do que falar the apple, the orange. Ok? They have to go to the airport tomorrow. They have to go to the airport tomorrow. Repeat. They have to go to the airport tomorrow. They have to go to the airport tomorrow. Excellent. Very good. Very good. They have to go to the airport tomorrow. Excellent. Everybody. Priscila, Marilene, Lauro, Sirlene, Everson, Alexandre, Cristiele, Samile, Ricardo, Kátia, Romana, Priscila, Marcos. Excellent. Very good. Everybody. Todo mundo fazendo um excelente trabalho. Ok, guys. Então, hoje a gente aprendeu que quando temos dois verbos, duas ações, tá? Tem que colocar um to ali no meio por gramática, ok? No português, toda vez que a gente tem dois verbos, duas ações, o segundo verbo sempre acaba com ir. Preciso ir, preciso comer, preciso beber. No inglês, o segundo verbo também sempre acaba dessa forma. A gente chama isso de infinitivo, né? Só que no inglês a gente não coloca ir. Se coloca o to na frente do verbo, tá? Não sei se vocês já viram, geralmente nos livros de escolas de idiomas, na última página geralmente tem um vocabulário lá. E muitas vezes tem um to na frente. To go, to need, to have. Esse to é justamente para fazer isso, tá? Ir, comer, pular, ok? Se esquecer do to, não tem problema, porque a gente sempre vai entender. O importante é saber as palavras, né? Need, have, ok? Ok, guys. Seguinte, então o que vocês vão fazer? Agora vocês vão pegar o exercício antigo de vocês, tá? Agora, não agora, né? Depois ou amanhã, amanhã de manhã, tá bom? Agora é importante que vocês façam um intervalo, porque a gente já estudou por uma hora. We studied for 1 hour. Now you need a break. Stop, breathe, drink water, eat something, coma alguma coisa, walk a little, caminhe um pouco. É importante que vocês dêem um tempinho para o cérebro, tá? Para dar uma descansada. Depois, mais tarde, ou amanhã de manhã, de tarde, como for melhor para vocês, vocês vão pegar o exercício antigo de vocês, vocês vão procurar onde tem dois verbos nas frases, dois verbos juntinhos, e vão colocar o to no meio. Coloquem com a caneta vermelha ou uma cor diferente para ficar bem claro e vocês lembrarem, ok? And the next activity... A próxima atividade, the next activity, I will send, eu vou enviar, in the group, in the WhatsApp group, ok? Então, eu vou enviar lá no grupo do WhatsApp de vocês, ok? Baixem lá depois e façam, a aula vai ficar gravada, quem quiser assistir depois, mandem para um amigo de vocês, revisem, porque a gente nunca absorve tudo, a gente nunca lembra tudo. Então, a gente tem que revisar para ir tentar memorizando. Por isso que eu faço um monte de frases e é repetitivo, não adianta, tem que ser assim. A gente memoriza melhor através da repetição, ok? Tudo isso que eu estou fazendo com vocês aqui é exatamente o que eu faço nas minhas aulas particulares. Estou lotado, ok? Caso vocês queiram fazer aulas particulares, pode até me enviar uma mensagem que eu tento encaminhar vocês para um outro professor, mas eu estou lotado, tá? Então, é exatamente o que eu ensino nas aulas particulares e é exatamente o que eu ensino no meu curso online também, tá? Exatamente. Só que não é ao vivo, as aulas já estão gravadinhas, com bastante exemplo na tela. Então, é até mais claro do que essa live aqui, porque lá nos vídeos gravados, aparece na tela. Aqui não está aparecendo na tela para vocês. Eu tenho que escrever no chat, tá? E aqui a gente está passando uma hora. Lá é bem mais rápido, é bem mais enxuto, porque eu não estou lendo comentário, tá? Então, tudo isso faz parte do meu curso. Tudo que eu estou ensinando aqui é exatamente o que eu ensino lá, só que é muito mais rápido, tá? Imagina o quanto vocês aprenderam e estão aprendendo essa semana. No meu curso online lá, ele tem o equivalente a 6 meses de aula comigo. Se vocês já aprenderam muita coisa só essa semana comigo, imagina em 6 meses. É o que eu tenho lá no meu curso online, ok? Aguardem, porque provavelmente na sexta-feira, provavelmente devo fazer alguma promoção, ok? Eu devo dar um desconto, alguma coisa, só para quem está no grupo, ok? Então eu vou colocar um código lá no grupo. Para quem quiser aproveitar e dar continuidade, eu super recomendo que faça, ok? Porque o valor é praticamente irrisório, vale muito a pena, e o conteúdo que vocês vão aprender em tempo recorde é muito bom, ok? Super vale a pena.
Questions? Do you guys have questions? Vamos fazer aí um minutinho de perguntas aleatórias, se vocês quiserem. Querem aproveitar para tirar dúvidas? Quem ficou aí até agora? Vamos lá. Ask me questions. Se eu não souber, eu vou perguntar para o Google, porque eu também não sei tudo. Eu uso o Google toda aula. I use Google Translate every class with my students. Olha só o inglês básico que a gente aprendeu. I use Google Translate with my students in my classes every day. Because I don't know everything. Porque eu não sei todo mundo. Questions. Great English class. Good night, people. See you tomorrow. Cristiele, thank you so much. Have a very good night and I'll see you tomorrow. Good night, Alexandre. See you. Great class. Thank you, Priscila. Questions. Katia, I'm sorry, Katia, you asked me and I forgot to answer. Tu já me perguntou e eu esqueci. Do you have podcast? Você tem podcast? I don't have podcast, Katia. But Katia, what you can do, go on my YouTube video and listen to the video. Listen to the video. Tu pode estar em casa, né, tocando meu vídeo no YouTube, tá lá fazendo alguma coisa na casa, arrumando alguma coisa, cozinhando. Eu tenho o costume de quando eu vou fazer a barba, eu coloco o áudio ou vídeo no YouTube. Então, a gente sempre consegue, né? Também, tu também consegue fazer o download de vídeos, né? Tem alguns sites para fazer o download, inclusive para áudio. E daí esse áudio tu consegue colocar no celular e tá ouvindo no carro, né? Alguma coisa assim. Ok? Which series do you recommend watching in English? Quais séries? A gente também fala TV show, ok? Série, TV show. Do you recommend watching in English? Vocês recomendam assistir em inglês? Procurem séries, aquelas que geralmente acontecem dentro de casa, que tem um sofá, que é comédia, que é bem bobinha, porque são as situações do dia a dia. Então, eles vão usar palavras do dia a dia. Se vocês procurarem, por exemplo, Game of Thrones, é um vocabulário que a gente não usa, é um inglês antigo, é uma mistura, tá? Então, é muito mais complicado, é coisa que a gente não usa, né? Fala de rei, fala de, sei lá, instrumentos de tortura, espada, escudo, é coisa que a gente não precisa no dia a dia. Tem que saber, né? Porque a gente tem que saber o máximo. Mas é melhor assistirem coisas que utilizem o vocabulário do dia a dia. For example, Friends is very good. Esse tipo de séries, né? Desenho animado é muito bom também, ok? Vamos lá. Mas é interessante também vocês procurarem coisas do interesse de vocês. Vocês têm que assistir e fazer coisas que dá prazer, que vocês gostam, que vocês vão curtir. Né? Não adianta fazer algo chato só para praticar inglês. Se vocês não estão gostando, aí isso vai acabar ficando frustrante para vocês. Ah, tá muito chato e vocês vão parar de fazer. Então é importante que façam alguma coisa que vocês gostem, ok? Thank you, Zeda. Have a very good night, man. Thank you, José. See you tomorrow. Yes. Thank you, Romana. I have a lot of videos on my YouTube. I have a lot of videos on my YouTube channel. Okay? Very good. Okay, guys. Let's finish for tonight, okay? Let's finish for tonight. Practice your English. I will send you the activity on the WhatsApp group after the class, okay? I see you tomorrow at 8:30. I see you tomorrow at 8:30. Ok? On my YouTube channel. Ok? Lembrem de ir lá corrigir o exercício de vocês depois e fazer a próxima atividade também para a próxima aula. Ok? See you guys. Have a very, very good night. And see you tomorrow. Ok? Bye-bye.